Bom dia, boa tarde, boa noite para você, onde você estiver agora assistindo mais uma live do canal Sandeco. Nós estamos ao vivo, agora são 21 horas, 21 horas e 2 minutos, direto de Goiânia, Goiás. Né? Nós estamos aqui ao vivo para falar hoje sobre esse tema aqui, que é um tema super interessante, ainda na continuação de todas essas lives que eu venho falando aqui né, sobre a Covid-19. Hoje nós vamos pegar dados oficiais, dados do Brasil, né? E nós vamos gerar esse mapa que tá aqui atrás de mim, ó, tá vendo? Esse mapinha aqui, esse mapinha aqui, ó, isso, ó. Esse mapinha aqui atrás de mim. Hoje nós vamos gerar esse mapa aí, tá vendo, ó? Se eu sair um pouquinho da frente aqui, vai aparecer, tá vendo, ó? É, ficou legal, né, cara, esse mapa aqui. Hoje nós vamos gerar esse mapa aqui, essa é a foto dele que a gente vai fazer, Mapa epidemiológico, epidemiológico com Python, tá bom? Hoje nós estamos aqui, já com a galera aqui, já manda, já manda sua saudação que eu vou já ler para você. Pessoal, já tá falando que o áudio e o vídeo já estão OK. Meu retorno aqui também. Hoje nós estamos ao vivo só para o YouTube, né? Não estamos ao vivo hoje para o Instagram, tá certo? OK. Muito obrigado por você estar conosco. Galera que tá aqui comigo, manda seu oi pra sua cidade, pra sua família que tá aí, né, em quarentena, os nossos quarenteners! <laughs> Mas aprendendo aqui no canal Sandec. Então vamos começar aqui então com o pessoal, ó. O Diego Paladino falou assim, kkk, coloquei o browser para atualizar. Sozinho até dar o aviso da live. Aí eu não perco mesmo. <laughs> Joab Santana, saudações, grande Sandeco. O Rogério Rodrigues, bom dia, boa tarde, boa noite. É, o Joab Santana falou o seguinte, ó, áudio e vídeo 100%. O Rogério Rodrigues, está tudo ok, maravilha, né? O, o Jaíson, Jaison, né? Ou Jason, não sei, esse, esse Y aí tá top, hein? Grande Sandeco, quarentena em Quebec, Cana Canadá. Putz, cara, o cara tá no Canadá, que legal. Um abraço para você. E Cristiano Soares de Santana, dando um oi aqui de BH, né? BH bem pertinho. Adoro a cidade de BH. Tem uma história engraçada uma vez. Eu fui com um amigo meu. Você sabe que BH, essa é cidade que tem muita montanha, né? É diferente, assim, de Natal e Goiânia, por exemplo, né? É, e aí, um amigo meu, a gente tava de carro. Ele falou assim, cara... Tô pagando aí um real para achar cada bicicleta aqui em BH. Que a gente não via bicicleta em BH por causa do salas das montanhas. Né? De repente, de uma hora para outra, virou um lugar lá e caiu a pampulha. Só o que tira a bicicleta. Ele falou assim: ô, oh, deixa para lá. né? O Cláudio Cassiano falou: Cheguei agora. Cícero Moura, Cissão, vamos nessa. Ô, Jason, valeu, cara, o eu, eu, seu nome tô difícil para pronunciar, não sei se eu vou pronunciando certo. Valeu, mestre Sandeco, a Francisca Mendonça, tudo ok, quarentena Portugal. Olha, galera de Quebec no Canadá, né? Belo Horizonte aqui, Portugal, Goiânia, tá correto, Sandeco, Jason, né? Acho que é isso. Então, beleza, né? Pessoal, muito obrigado. O Matias César, bora! Os pesquiseiros da... <laughs> Gostei do termo. Pesquiseiros. <laughs> muito bom! Eu a galera com a gente aqui, eu quero agradecer a vocês. Antes da gente começar, aí o a Cassiano falou assim, seu canal é show de bola. Aí o Jason falou, difícil é pronunciar. Matplotlib Pai plot, né? <laughs> é, é mesmo. Nad, nadam, nadson, acho que é Nadson, né? Boa noite, Sandeco. Manda aquele alô pro pessoal de Natal, no Rio Grande do Norte. A minha terra Natal. A minha terra Natal é Natal. <laughs> Pelo sotaque você percebeu, né? Então, vamos que vamos. Forte, forte, forte aqui na live, beleza. Muito obrigado por vocês estar aqui, já tem seis minutos. Eu queria mostrar, antes da gente começar uma live, um, um vídeo que apareceu hoje agora no apareceu na Globo.com eu achei interessante esse vídeo e eu queria mostrar uma simulação uma simulação 3D certo de uma pessoa que está num supermercado por exemplo que tem um sistema de ventilação de ar condicionado e ela dá uma tosse ou um espirro né e essa simulação é super interessante eu gostei demais eu fiz até uma, uma um, um, uma, uma, uma ediçãozinha no vídeo para ficar bacana, eu queria que você prestasse bastante atenção. Nós estamos aí já em Goiânia, 9 horas e 7 minutos. Então, a simulação da tosse em 3D do espirro aí, vamos lá, da tosse, né? Olha só. No modelo 3D a seguir, uma pessoa tosse em um corredor delimitado por prateleiras, sob condições representativas de fluxo de ar na ventilação interna. Como resultado, uma nuvem aerosol de partículas viaja no ar pelo corredor, se espalhando rapidamente e levando alguns minutos para se dissipar. Presta atenção nessa simulação, tudo que é importante. Ó, a pessoa tossiu ou espirrou e as partículas que caem do né, sistema de ventilação, do ar, em dois minutos, como é que ela espalha? Né, lá em cima tem uma barrinha crescendo, está passando tempo, três minutos. Para se dissipar, 4 minutos agora começa a diminuir, 5 minutos ela vai começando a se dissipar, 6 minutos aí vai caindo as partículas e aí termina. Certo? Eu vou mostrar mais uma vez para você, mais uma vez, presta atenção, uma tosse em um supermercado que tem um sistema de ventilação, em um minuto, a dissipação das partículas. Em 3 minutos. Como é que fica essa, essa, essa dissipação? Olha que chegou até na segunda prateleira do lado de lá, né, do lado esquerdo. 4 minutos. 5 minutos. E agora que dá de 6 minutos depois. É que, que ela começa a cair. Né? Você vê que a, esse azul aí se representa. Isso é um vídeo. Né? Da universidade aqui, desse... A, a Alto, né? University. Que é, se eu não me engano, isso aqui é da, do Reino Unido, tá? Eu peguei num jornal do Reino Unido. Então, é muito importante, pessoal. Muito importante, veja. Quando você... É... Só vai na direção do boneco, está errado. Na verdade, está simulando a... Segundo a, a, a simulação, existe um, uma ventilação, tá certo? Isso é uma ventilação que leva para esse lugar, certo? Então é, é um, ou um espirro, é uma tosse ou um espirro, cara, tanto faz, beleza? Tanto faz, beleza? Então eu achei assim esse vídeo muito interessante dessa simulação que essa universidade fez lá do Reino Unido e eu quis mostrar para vocês aí como é que é, como é que é isso e para que vocês realmente fiquem espertos em relação a a essa, essa pandemia que está acontecendo no mundo, Covid-19, beleza? Ok, então, sem mais delongas, agora vamos para nossa tela principal aqui. Nós vamos hoje gerar um mapa epidemiológico, né? É... Aqui está errado, tem epidemi... Isso, opa, epidemiológico. Isso, usando o Python, tá bom? Então, para a gente fazer esse mapa... Eu vou usar uma biblioteca né, do Python chamada Folium, tá bom? Então eu vou importar. Você precisa dar um. um para instalar, né? pip install. Folium. Tá? Você faz isso lá no seu computador. Beleza? E, e aí o que acontece? Agora eu vou importar. import. Folium. Tá? E vou importar também. From Folio, vou importar alguns plugins. Eu acho que esse plugins também tem que instalar, tá bom, pessoal? Plugins, acho que é isso. Então, quando eu quero gerar um mapa usando o, o Folio, é, é, é bem simples, olha como é tranquilo. O folio, ele vai trabalhar com camadas de mapa, certo? Eu vou ter um mapa base, que vai ser o mapa mundo, beleza? E aí, ó... É... E aí, a partir desse mapa, eu vou criar outras construções em cima do mapa. Tá bom? Você vai entender o que eu tô querendo dizer. O que eu quero que você entenda é o seguinte. Primeira coisa, é que esse mapa, ele vai ser um mapa gerado em SVG. Ou seja, esse mapa, ele é um mapa... É... Não é... Não é BMP, tá? Não é pixel aí. A gente está trabalhando com desenhos vetoriais, tá bom? Então eu vou criar uma variável aqui, ó, chamada mapa. E vou instanciar, né, um mapa, um novo mapa, né? Folium.map. E eu vou passar alguns parâmetros base, tá bom? Primeiro parâmetro base aqui para o folium é exatamente a largura e a altura do mapa. Então, width Posso colocar aqui, sei lá, 800, né? e um reite um aqui uma, uma largura e uma altura de 600 pode ser tá e aí eu vou colocar aqui ó quando você abrir o mapa você tem que dizer aonde que você quer que o mapa mostre porque ele vai abrir eu vou colocar um nível de zoom né e aí você é, você vai conseguir ver o mapa inteiro mas eu quero que ele mostre para mim só o Brasil tá bom então o que acontece eu vou dizer para o, o folium que o location dele, ou seja, onde ele vai mostrar o mapa, vai ser no Brasil. Então, para o Brasil, eu preciso de coordenadas de latitude e longitude. E as coordenadas de latitude e longitude do Brasil, para o fórum, são essas aqui. São Essa menos é 15,77972 e menos 47,92972, beleza? Então, quando você coloca esse valor aí, você vai aprender, ele vai colocar o mapa exatamente no lugar, do, vai colocar o Brasil em destaque, tá? Se você colocar outra localização, por exemplo, Estados Unidos, vai ter um outro, um outro location, tá? Ou em qualquer lugar do mundo, tá bom? Aí eu vou colocar aqui, ó, um zoom start, ou seja, eu quero que ele apareça, né? Com o Brasil destacado para mim, tá? Então, ó, zoom start, igual a 4. E aí o meu mapa tá pronto, tá? Opa, tem uma coisa errada aqui. Ah, eu esqueci de colocar uma vírgula aqui. Opa, tem mais uma coisinha errada. Pri, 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 pra, pra, pra. Zoom Start. Aqui tem dois... Eu coloquei dois underlines, né? Mais uma coisinha errada. O que, que é? Ah, da, Pá, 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 tá certo. rate tá certo. Location tá certo. Deixa eu ver isso aqui, ó location é isso mesmo? Deixa eu ver se tá certinho aqui, ó. Eu tenho um, uma colinha aqui. Ó, tá certo aqui, né? Eu vou alterar aqui para 800. Depois eu vou mostrar por que por que que deu errado aqui, né? Deixa eu ver se é se, eu ver se é esse número, se eu posso colocar números, tem que colocar entre aspas. Pode ser número, tá bom? Então agora beleza. O que estava errado é que preciso saber, né? Vamos fazer o seguinte, vamos voltar tudo e eu vou colocar aqui para comparar, ó. um... Ah, saquei, galera. É O map aqui é maiúsculo, ó. Entendeu? Não pode, ó. Ah, garoto. Isso mesmo. Era o M em maiúsculo, tá bom? E aqui, ó, é... se eu quiser mostrar esse mapa, se eu quiser mostrar esse mapa, então eu faço sim... simplesmente assim, ó, mapa. E aí ele vai renderizar para mim o mapa. Olha, já mostrou o mapa, beleza? Então é isso, ó, eu tenho um mapa, tá? Tá aqui o Brasil, com zoom 4, se eu colocar zoom 5 aqui. Isso aí, ó. Mas eu tenho que mostrar o mapa, né, senão não vai. Vou mostrar mais uma vez. Veja que é... Ah, não. Ah, 5 foi muito, então vou colocar 3, né? 3, ó, beleza. Brasil tá aí, ó, em, ó, evidência, né? Ok, as dimensões não estão legais, tudo bem. Mas por enquanto eu quero deixar assim, Tá? Então, eu quero que você entenda aqui, ó. Muito simples, né? Eu instanciei o mapa, passei a lagura altura, o location e o zoom start. E aí, mandei imprimir. Super simples, né? Não tem muito mistério, sabe, assim? O fórum é muito tranquilo. só uma coisa legal também disso aqui? Eu posso fazer isso aqui, ó. Eu posso pegar o mapa que eu criei. Mapa.save. Certo? E eu vou colocar um nome para ele. Por exemplo, covid19.html html ML, ó, vou salvar isso aqui, hein? Vou abrir esse arquivo aqui então. Só um momentinho, pessoal. Vou aqui, ó. Ah, parará, tô aqui. Vou abrir o arquivo, tá? Ah, pá, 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 pá. não, não, não. Eu tenho que vir aqui no Júpiter, né? Júpiter, Canal Sandeco, Covid-19, mapa epidemiológico. Vou abrir o mapa. Tá aqui o mapa que eu já Ó, que legal. Super simples, né? Ele salvou isso em HTML eu posso pegar esse HTML e disponibilizar onde eu quiser. E veja que ele é interativo. Eu posso, tá vendo, ó, aproximar, ó que, ó que top, ó. Aproximar, tá vendo? Vou aqui pra Goiânia, ó. Vamos pra Goiânia, hein? Vamos viajar aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? Eu moro por aqui. Beleza? Então, super simples, né? Assim, o, o, o Follium é bem tranquilo. O que acontece é que agora eu coloquei aqui no mapa a base, né? Digamos assim, tá? Então, ó, veja o seguinte. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês que é legal, ó. Veja que a, o mapa ele tá é, pegando só uma parte, né? Só uma parte aqui do da tela, né? Do, da minha tela aqui. Então eu queria que ele ele ocupasse todo o espaço do browser. Então como é que eu faço? Eu vou voltar aqui no folio e vou ao invés de colocar 800x600, eu vou colocar aqui, ó, 100% entre aspas, tá bom? E 100% também entre aspas. Que aí ele vai fazer o seguinte: ele vai ocupar todo o espaço da tela. Olá, Tanto é que você pode ver que aqui mesmo ó, ele já fez isso. Vou colocar o start aqui, em vez de 3, vou colocar 4. porque eu acho que 4 fica melhor. Tá vendo? Aparece mais o Brasil. Ó. Aqui tá, tá meio pequeno, porque eu estou aumentando a tela para vocês poderem ver melhor o meu texto, né? Mas é que ele centralizou bem legal, ó. E aqui nesse caso aqui, se eu at só atualizar né, o arquivo, eu tenho que fechar aqui, tá? Ah, não salvei, né? Eu tenho que executar o salvamento. Então vou executar aqui o salvamento e agora eu vou abrir mais uma vez. Você vê que é que ficou top, cara. Ficou muito legal, né? Porque ele, ele toma espaço inteiro, ó. Entendeu? Então você pode fazer tipo um dashboard, né? Isso aqui, esse DF11, por exemplo, na tela e ele toma a tela inteira. Você tá entendendo? Então é muito legal isso, cara. É muito legal mesmo, certo? Então veja. Agora eu construí a primeira camada do meu mapa, certo? o que eu tenho que fazer agora é construir uma camada mais acima, não é? a próxima camada que eu tenho que fazer aqui é o seguinte: eu tenho que construir, eu tenho que desenhar, porque na verdade é igual, a é igual você abrir o Core Draw e você tem um mapa e você tem que desenhar estado por estado, beleza? então isso não é tão simples assim. eu preciso, para poder desenhar esse mapa, né, digamos assim, eu preciso de alguns artifícios, certo? E, mas não, fica tranquilo, porque é descomplicado, né? É sempre o nosso propósito aqui é que a coisa seja descomplicada, né? Beleza? Então, vamos fazer o seguinte, ó. Eu preciso então, para poder trabalhar com os dados, e eu conseguir gerar uma coisa mais ou menos assim, ó. Nós vamos chegar numa coisa assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, que é a minha colinha. Vamos chegar numa coisa mais ou menos assim, ó. Veja, tá vendo, ó? Tem um mapão bonitão aqui, e aí esses esses essas cores aqui Representa exatamente a intensidade né, de casos de Covid, beleza? Vou colocar essa logomarca aqui também, vocês vão perceber como é que faz para colocar essa imagem, tá? É nisso que a vai fazer. Então, beleza. Mas veja o seguinte, ó, para eu chegar nesse aqui, você percebe que eu tenho que desenhar o estado aqui, ó. Que quando eu amplio aqui o estado, você pode ver que ele não deforma, porque isso aqui não é imagem BMP, isso aqui é SVG, tá? Então precisa ser desenhado esse contorno todinho do estado. Cara, isso dá um trabalho incrível, você fazer isso no Core, imagina, já faz isso na mão, isso dá, já é difícil. Mas teve uma galera que fez esse trabalho para a gente, eles desenharam em termos de polinômio, né, digamos assim, eles criaram os códigos que fazem esse desenho certinho, disponibilizaram isso para a gente em, J, em JSON, e a gente pode carregar isso aí e usar. Mas não fica preocupado não, ah, nunca mexi com JSON, tudo bem. Eu vou carregar esse JSON e você vai ver como é que ele se comporta ali, beleza? Mas não tem problema. Olha só que legal o tanto que o mapinha ficou bonitinho, né? E aí eu tenho que, quando ele desenhar, por exemplo, esse mapa aqui do, de São Paulo, ó, até os detalhes aqui da, da ilha, tá vendo? Ó, tá desenhadinho. Eu tenho que colorir o mapa de São Paulo, certo? O estado de São Paulo, com a cor da intensidade em relação ao Covid-19. É isso que nós vamos fazer, tá? Para cada estado, a gente vai fazer isso. E é isso que nós vamos fazer aqui agora, tá bom? Para eu poder fazer o desenho, eu preciso carregar os dados, né? Dos. Eu preciso carregar exatamente os dados da Covid. Então, como é que nós vamos fazer isso? Eu vou usar ainda aquele site, o Brasil I.O., para poder carregar os dados, beleza? Então, olha só. Vamos lá. df recebe pd, pandas, né? Ponto, read, csv. Tá? E eu vou colocar, então. Aquele link que nós usamos da última vez do Brasil I.O. Se você não sabe o que eu estou falando, basta você voltar no vídeo anterior, tá bom? Então, tá aí. Esse é o link do Brasil I.O. Se você colocar esse link aqui lá, você vai ver esse CSV. Então, eu não vou precisar explicar de novo tudo isso, tá? Se eu der um df.head aqui, ó, eu vou, vai, ele vai mostrar para mim o que eu tenho de dados aqui e o que eu vou usar, tá bom? Eu vou usar aqui, então, estado, tá bom? Eu vou usar aqui esse place type, porque é place type que define se é cidade ou se é estado. E eu preciso dizer, não, se for estado, né? Vou tirar esse head aqui, porque vai aparecer algum estado. Quer ver? Ó. Aqui, state, tá vendo? Então, ó, eu tenho que selecionar todos os place types que são iguais a, a state, tá bom? A state. Eu não sei se vocês estão vendo aí. Vou aumentar um pouquinho a tela aqui, né? E aí, assim, ó. É, vou precisar também do confirmed, vou precisar dos deaths, tá certo? São os mortos, né? Para poder usar isso aí. E vou usar também esse slast aqui. O Slash é uma informação importante porque ela me traz a última atualização para aquele estado, digamos assim, beleza? Então é isso que nós vamos precisar. Então, como é que nós vamos fazer então para separar as coisas aqui, ó? Primeira coisa, eu vou separar tudo que é estado, tá bom? Então, vou fazer aqui, ó, estados, vou criar um novo data frame chamado estados, df.loc, lembra, o lock sempre separa linhas, vírgula e de colunas, de coluna, tá bom? Quais são as linhas que eu quero? Eu quero as linhas onde todos os meus place type aqui, ó, são igual a state, tá bom? Então, vamos lá, vou dizer isso aqui dentro, ó, df.place type igual a. State. O que que eu preciso? Eu já falei, o que, que eu preciso aqui de informação? Eu vou precisar aqui então de uh, vou precisar aqui de state, né? Ó, vou precisar aqui de state. Vou precisar de confirmed. Confirmed, Deaths e slash. Tá bom? Vou precisar dessas informações aí. Veja que vai acabar ficando com dois colchetes aqui. Não tem problema nenhum. Executou aqui, ó. Você ponto estados.red, em que eu vou ter exatamente isso. Os estados confirmados, Deaths e slash. Eu tô fazendo isso separado. Agora o que eu quero fazer é o seguinte, ó. Presta atenção no que eu vou fazer. Tá? Vou fazer assim, ó. Quero ver. Agora é um pré-processamento de dados. Eu quero ver se tem dados aqui faltando, né? Faltando, ó. Então, vou fazer status.snow, é, né? E aí eu vou chamar o somatório desses. Se existe algum dado nulo aqui. Você veja que em mortes aqui, tem 33 informações como nulas. E eu tenho que tratar isso aí. Por quê? Porque se eu passar esse não para dentro do, do folium, isso vai dar problema. Então, como é que eu vou alterar isso? Vou fazer assim, ó. Vou fazer aqui, estados, ponto lock. localizar tudo o que estados, ponto né ponto Tudo que for nulo, aonde tiver a coluna de mortes, eu vou atribuir zero. Isso faz mais sentido, né? Tem, tem morte, aí está nulo. Então é isso mesmo. Aí eu vou executar mais uma vez esse comando aqui, ó, para ver se deu tudo certo, ó. Então agora eu não tenho mais dado nulo na minha base de dados, tá bom? Ok, beleza. Isso é maravilhoso. Agora eu vou criar um novo data frame. Um data vem chamada de últimas, que são as últimas, últimas ah, informações em relação a cada estado. Eu vou usar aquele slast lá, tá bom? Então, estados.lock. Quem eu quero selecionar? Então, eu tenho linhas, lock seleciona linhas e colunas. Quais são as linhas que eu quero selecionar? Eu quero selecionar as linhas onde o estado né, slast é igual a true. Né? Eu quero selecionar somente as últimas, ou oh, então tem estados. Ponto is_last é igual igual a true igual true, beleza? Quais linhas que eu quero? Agora esse is_last para mim não interessa mais, né? Eu posso deixar ele meio de lado, tá bom? Olha, eu podia ter feito isso direto, tá? por ter feito isso aqui em cima, mas eu quero fazer assim dessa forma, até para que você Entenda o que eu estou fazendo com o lock toda vez, tá bom? Estou repetindo essa informação de forma mais explícita, né? Que é uma forma interessante de você programar. Então é isso aí. Se eu colocar últimas aqui, ó, últimas, executar as últimas, eu tenho essas informações. Melhor ainda, se eu puxar as informações aqui e colocar um len, para ver quantas linhas de informação tem aqui, serão 27 linhas, que são exatamente 27 estados. Show? Então, top! As informações que eu tenho aqui, ó, últimas, últimas, ponto, rede. São, aí, ó, eu tenho estado, confirmado e deaths, beleza? Muito bom. Agora vamos a... Eu tenho agora a informação de, de, de dados confirmados e de mortes, Eu posso usar esse direto. É... Perguntou aqui, o Rudinei Santana, se true no CSV estiver com T minúsculo, o comando vai conhecer mesmo assim? Testa aí, cara. Eu acho que não. Beleza? Eu acho que não. Testa aí. Ah, ok. O que eu tenho que fazer agora aqui é o seguinte. Eu tenho, lembra que eu falei que eu tenho um arquivo? Que tem um arquivo ah, em JSON que faz um desenho de cada mapinha lá, né? Tá certo? Então eu vou importar aqui. Import json. Lembra? Esse, esse, esse arquivo aí é um arquivo que eu vou usar. Eu vou mostrar ele já já aqui para você. Mas é um arquivo que eu vou usar como referência para ele poder desenhar o, o mapa de cada estado, tá bom? Então eu vou colocar aqui, ó, br estados, Eu criar uma variável, estados. E eu vou colocar aqui o nome do meu arquivo. Ó, o nome do meu arquivo é esse aqui, ó. tá na mesma raiz que o meu. Ó. Br, underline, br underline states ponto json tá no meu GitHub e o, e o, e a, e o, e o GitHub está aqui uh, no, no, na descrição do, do, do dessa live beleza você pode usar então o nome é br underline states states tá o JSON é um, arquivo, é um tipo de arquivo é, de JavaScript né object beleza que você usa para transferir dados, tá bom? E aí para abrir, eu vou abrir esse JSON, tá bom? Eu vou abrir esse arquivo. Eu vou criar uma variável chamada geo, que é de geolocalização, né? JSON data. E aí agora eu vou usar o JSON para poder abrir esse arquivo. Então JSON.load. Aí vou vou fazer aqui, ó, open e o nome do arquivo, né? Que está dentro desse br estados aqui, tá bom? Então dentro do JSON data vai estar o arquivo, tá? Então vou aqui, ó, abriu, né? Vou imprimir esse JSON data aqui, só para vocês verem o que tem dentro dele, tá bom? Ó, vamos lá, vai imprimir para a gente. Demora um pouquinho, ele é um pouco grande, claro, né? Então eu tenho aqui, ó, a veja, eu eu tenho aqui dentro dele, tenho aqui dentro dele, ó, uma série de comandos de linha, de pontos, tá certo? De coordenadas. E aí ele começa, ó, esse ID. Perceba bem, eu preciso desse ID aqui, ó. AC. Esse é um feature ID. Eu vou usar esse feature.id. Se eu quiser localizar esse AC, então é feature.id AC é Acre, né? Veja, a minha base de dados está vai estar aqui em state AC, ó, AC, beleza? Então, eu vou, eu vou ligar uma coisa com a outra, tá bom? Para poder, quando ele achar o AC, que ele achar na minha base de dados o que, que é o AC, ele sabe que é 58. E aí ele vai dar, a partir do 58, ele vai dar uma cor para o desenho que ele vai fazer com essas coordenadas aqui, ó. Cada pontinho desse é um ponto que ele vai ligando para poder fazer o desenho do, do Acre, beleza? Deu para entender isso aí? Eu acho que isso é bem simples, né? Você não precisa entender muito bem do JSON. Você só precisa entender o seguinte. Essas coordenadas ali são pontos que vai desenhar, esse, vai, esse arquivo vai ser usado para desenhar o estado. Para eu acessar esse desenho, eu vou usar aqui ó, o features.id, porque ID está dentro de features. Tá? Beleza? E aí ele vai juntar com o quê? Com o código que eu estou passando aqui de state. Ó, tá? E vai juntar uma coisa com a outra. Ah, ele quer desenhar o Acre? Ah, e o Acre é quanto valor? 58. Aí ele vai e, e, e dá um tom para esse mapa do Acre. Show, né? Baseado nesse 58. Tá bom? É bem simples, né? Bem tranquilo, assim. Não tem muito, muito, muito mistério. Tá bom? Então é isso, ó. Agora o que eu vou fazer é usar um desenho de mapa do Charpleft, né? Aqui, é esse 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 a pronúncia desse track é bem complicado então aqui ó vou, vou usar o meu mapa tá lá em cima e vou chamar aqui um método para do mapa né para desenhar um mapa do estilo Chorpleft, certo é, existe esse estilo e existe o, o, o geojson tá esse Chorpleft, alguns pessoas podem pronunciar é Choro, Choropleft, choropleth né? vou colocar aqui, a pronúncia é desgraçada mesmo, mas o Google falou Chorplast, então vai ser isso aí, tá? Esse aqui, ele é um tipo de mapa, mas ele é um mapa mais inicial, digamos assim, é o que nós vamos fazer, tá? O JSON, o, Geo, o GeoJSON, digamos assim, ele é um pouco mais complexo, mas para a gente entender, eu acho que ele é legal, né? Veja que mapa é uma variável que eu criei lá em cima inicialmente, né? Agora eu vou desenhar no mapa uma, uma outra camada, tá bom? Que vai ser essa camada do desenho dos estados, tá bom? Então vou é o seguinte, ó. Ele tem algumas propriedades que eu tenho que passar para esse trequinho aqui. Primeira coisa é qual é o, da qual é o, o dado de, de coordenadas geográficas, né? Onde está os dados de coordenadas geográficas que a gente vai usar? vai ser exatamente esse JSON que a gente usou então eu vou copiar aqui ó esse, ge, esse GeoJSONData, data né colou aqui vírgula o nome do mapa que eu vou dar eu vou dar aqui o name para ele vai ser eu vou usar primeiro casos eu quero plotar somente os casos tá bom quero plotar os casos de COVID-19 em determinado estado ok quais são os Onde estão os dados originais dos casos de Covid-19? Está exatamente em últimas, que é o data frame do Pandas aqui, ó. Últimas, tá bom? É ele que eu estou usando. Eu vou apagar esse negócio aqui, porque fica mais fácil de eu ver, né? Quando eu voltar aqui em cima, tá bom? Então, ok. Próximo dado, vírgula. Eu vou aqui, ó, dizer quais são as colunas. É importante... É importante esse dado aqui é o seguinte, o primeiro, a primeira coluna do, da, do data frame que você está usando, que no caso aqui é o a, a primeira coluna tem que ser a coluna que vai fazer o link com o JSON, tá bom? Nesse caso aqui quem é state, beleza? A segunda coluna que é a que importa é o valor de casos do COVID-19 que você quer plotar, tá? Veja, mas pode ser qualquer outra coisa. Pode ser quantidade de clientes por, por estado, pode ser o que você quiser. Beleza? Então, aqui vai ser, ó, confirme, né? Confirme. Tá bom? Vírgula. E agora, o próximo. Então, o, a chave, esse key on é qual é a chave dentro do JSON que a gente teve, que a gente tinha, tem, né? Tá usando, que vai ligar com o meu últimas aqui. Vai ser o Feature, ó, Feature, tá vendo? Presta atenção, vou mostrar aqui o JSON que eu preciso disso aqui. Essa informação é importante, ó. Qual é a chave que você vai usar? A chave vai ser Feature, certo? Ponto ID, ó, Feature, ponto ID, né? É isso que eu preciso. Então, eu vou ver aqui embaixo, ó, a Feature que eu quero mostrar é o ID, tá bom? Então, porque ID, porque ID, lembra, ó, ID, ó, tem acre aqui e lá no meu data frame tem acre também, beleza? Ok. Qual é a próxima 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 informação? Qual é a cor de preenchimento, né? Fill color que você vai usar? Então, a cor de preenchimento que a gente vai usar, na verdade, não é uma cor só. Tem que ser uma gama de cores, tá? E eu tenho aqui, ó, uma, uma gama de cores. Eu vou mostrar para vocês aqui embaixo. Que a gente pode brincar com elas, tá bom? Ó, aqui as cores. São algumas cores que a gente pode usar. Certo? Tem tudo isso aqui, ó. Isso aqui são códigos de, de paleta de cores. Por exemplo, se eu não me engano aqui, esse YLGNBU é Yellow Green Blue, certo? É Yellow Orange... blue eu não sei esse assim, vai ser ó, yellow orange e red né eu gostei de usar esse reds aqui ó reds não não faltou features é feature em singular tá é isso mesmo é de singular não é no plural não muito bem o próximo o próximo que eu vou dar é o seguinte ó eu vou dizer o seguinte quando ele desenhar por cima ele desenha e esconde, por exemplo, ó, o nome de tudo, né? Se eu desenhar em cima, ele vai, desenhar, vai esconder Brasil, vai esconder São Paulo, né? E se eu aproximar, aqui ele não vai mostrar as cidades, entendeu? Então, eu vou dar uma certa opacidade para que eu possa ver o, pelo menos um pouquinho do mapa. Então, aqui, ó, no preenchimento, a opacidade, né? A opacidade, eu vou colocar aqui de 0,8. Você pode brincar com esses valores, tá? Deixar mais intenso, menos intenso. Beleza? Você pode brincar com isso aí. Próxima opção que eu vou colocar aqui é a cor da linha. Line Color. Vou usar aqui o line color. Vou usar aqui white. Tá bom? Eu gosto da cor branca. Você pode colocar black, por exemplo. Red, green. O que você quiser. Opa! É line. Line color. Né? Próxima, próxima propriedade aqui vai ser Line Opacity. Eu também vou dar uma opacidade aqui de 0.8. Certo? Eu quero que essa camada que eu vou desenhar, porque o que eu estou desenhando aqui, na verdade, eu tenho eu tenho o gráfico base e vou desenhar uma camada por cima. Quero que ela seja mostrada. Então, show! Sim, true. Opa! e o nome, né, da, que vai aparecer lá, né, a legend name vai ser o seguinte, eu vou colocar aqui, ó, casos de covid no Brasil, casos de covid no Brasil, tá bom? Executando, vamos ver se não vai dar erro, né, porque às vezes você vai digitando as coisas aqui, deu um warningzinho, mas não tem problema, e aí, ó, se eu, se eu colocar aqui, ó, mapa, veja que agora, veja que é simples, gente. Super simples. Até agora, né, vai tá gerando, tá desenhando isso como se fosse desenho em Corel, tá bom? Vamos lá. Tá desenhando. E aí, ó, já apareceu para mim, não é? O mapa do Brasil aí, ó. Beleza? dos casos de Covid. Ainda está meio desformatado, eu preciso melhorar um pouquinho, tem coisas que eu tenho que fazer aqui, mas tudo bem. É isso aí, a gente vai fazer mais umas coisinhas, tá? Olha aí, eu vou fazer mais uma coisinha. Ainda tenho que analisar esses dados, se eles estão meio estranho, né? Parece que todos os estados estão iguais, né? Entendeu? E parece que São Paulo assim, pá! aí você tem Rio e Ceará. Mas tudo bem, eu vou melhorar isso ainda aí, tá bom? Não se preocupa com isso não. O que eu posso fazer aqui então, mais uma coisinha, é, é voltar, pegar esse mapa save aqui, tá? E vou salvar aqui embaixo, ó. Vou salvar aqui. E quando eu vier no meu mapa aqui, que eu der um F5, né? Espero que ele salve. Aí tá. Apareceu dois barrinhas aqui, já já a gente vai arrumar isso aí, tá bom? Então, ó, veja, tá aqui meu mapinha, bonitão, né? Posso aproximar, ó. Veja, por causa da opacidade, eu ainda consigo ver um pouquinho as cidades, né? Mas eu poderia dar um pouquinho mais de opacidade para ele aparecer um pouquinho mais. Você que escolhe. A princípio eu estou vendo aqui, tá legal, né? Tá legal, muito bem. É isso mesmo. Vamos aqui, ó. Mais uma coisinha que eu quero fazer, só para a gente terminar esse mapa aqui, é incluir, melhorar essa questão aqui, ó, do dos, dos controles, né? Esse controlezinho aí é... dar um folio, um ponto layer, um controle de layer, certo? Não. Deixa por enquanto isso aqui. O que eu quero fazer agora é uma outra coisinha. Eu vou inserir a minha logomarca, vou inserir minha logomarca aqui no... Na, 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 no mapa, né? Aqui embaixo, ó. Vou fazer o seguinte. Vou importar essa biblioteca aqui chamada FloatMage, tá? Floatmage. Vou fazer assim, ó, URL. Onde é que está minha imagem? URL é um arquivo de PNG. Certo? Está aqui, chamado canal. Canal PNG. Quero colocar essa imagem aqui, PNG. Beleza? E aí eu vou fazer assim ó Float Image. Vou passar quem? A minha URL, URL da imagem, vou, vou, vou dizer onde é que ela tem que estar, certo? É, bottom 10 e left left 55, beleza? Bom, aí vai eu, ela vai, eu vou localizá-la no mapa, né? E agora eu vou adicionar essa imagem ao mapa. Então, add to mapa. E aqui embaixo eu vou plotar o mapa, certo? Vai plotar e depois eu vou salvar. Vamos lá. Na verdade eu não precisava nem plotar, concorda? Bastava salvar direto e dava certo. Dá para deixar mais leve o mapa, diminuindo os pontos de contorno de cada estado? Dá sim, com certeza. não é? Vou reiniciar aqui, ó. já apareceu aqui no canto. A logo do canal Sandeco, olha que legal. E ela fica fixa, né? Com o mapa do Brasil, ok? Beleza. Vamos resolver um problema aqui, certo? Vamos resolver um problema, porque aqui tem verdadeiramente um pulo do gato. O pulo do gato. Bom, o pulo do gato agora aqui é o seguinte. Você veja que em todo o Brasil, diferentemente de São Paulo, Rio e Ceará, tá tudo muito igual, né? Isso tem a ver o seguinte. Os valores do Rio, São Paulo e Ceará, sobretudo São Paulo, né? São valores muito altos de casos de Covid. Já para os outros estados, são valores muito baixos. Ou seja, está criando uma distorção no nosso, na nossa escala, certo? A gente está lidando aqui com a escala. Ah, ah, não estamos lidando com a escala logarítmica, né? Nós ah, estamos lidando com a escala aritmética e essa escala aritmética é com os valores originais o que eu vou fazer aqui é vou usar certo vou fazer uma transformação usando a escala logarítmica tá bom porque a escala logarítmica vai fazer uma redução de escala para poder ajustar a informação melhor para que a gente possa entender e ver melhor os dados que nós estamos trabalhando tá bom então o que nós vamos fazer é o seguinte ó, vou inserir aqui só essa explicação do que seria a escala logarítmica, tá bom? Ó, escala, escala logarítmica, explicação. Uma escala logarítmica é uma escala que usa algo logarítmico, logaritmo da grandeza, certo? Em vez da grandeza propriamente dita. Ou seja, eu vou pegar o logaritmo da quantidade de casos de São Paulo e vou usar esse valor. Eu vou pegar o logaritmo da quantidade de casos ah, no Rio e vou usar esse valor eu vou pegar o logaritmo da quantidade de casos no Amazonas e vou usar esse valor. Tá? A apresentação de dados de uma escala logarítmica pode ser útil quando os dados cobrem uma grande gama de valores, que é o caso aqui, né? São Paulo tem uma tereré de, de, de casos, já no Acre tem bem menos, né? Por isso dessa discrepância muito grande. E aí quando eu vou plotar, São Paulo fica super vermelhão, já o acre fica bem branquinho, mas também todos os outros, né? Uma grande gama de valores. O logaritmo ele reduz a representação a uma escala mais fácil de ser representada e visualizada, tá bom? Então, as escalas logarítmicas são ótimas para revelar mais detalhes nas informações do gráfico de uma função. Um exemplo de uso de escalas logarítmicas é a escala Richter. Que é aquela que mede a intensidade de terremotos e movimentos da crosta terrestre. Né? Se a escala Richter não fosse orientada por uma escala logarítmica, fosse orientada por uma escala aritmética, no caso, então a gente não seria capaz de revelar diversos detalhes que são observados na escala logarítmica, tá bom? Então o que eu vou fazer aqui é o seguinte: ó, vou inserir uma célula acima. Vou fazer assim, ó, vou criar uma, duas novas. Vou criar duas novas colunas, chamada de log confirmed, log death, tá bom? Então vamos lá. Então últimas últimas log confirmed vai receber quem? Vai receber np.log, que é o que é o logaritmo, né? De ÚLTIMAS CONFIRMED, tá bom? Ok, deu certinho aqui. Próximo vai ser o seguinte, ó, ÚLTIMAS, eu vou colocar aqui, ó, LOG, a, não é CONFIRMED, aqui no caso vai ser dessas né, tá bom? E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou receber aqui, ó, np.log, presta atenção num probleminha que a gente vai ter aqui, ó. Últimas, passando quem? Deaths, né? Exatamente. Então, você veja que eu vou ter um problema aqui. No Acre, se eu não me engano, não existe mortes, tá bom? Então, se não existe mortes, eu não posso aplicar o logaritmo aqui. O logaritmo aqui. Então, o que vai ser o seguinte, eu vou somar mais um. Eu sempre faço isso, em qualquer coisa desse tipo aqui, eu, como, como as grandezas são muito diferentes, eu sou mais um caso e eu não tenho problema. Por quê? Porque eu não estou adicionando os dois, cara, os dois exemplos. Então, se todos vão receber mais um, a curva logarítmica também vai ser proporcional, né? Do mesmo jeito. Então, esse mais um não vai tanto interferir, beleza? Então, eu sempre faço isso. Então, agora está show, né? Então, veja o seguinte. Agora, eu vou voltar lá embaixo do meu mapa e vou trocar o seguinte. Ao invés de eu usar esse de aqui, eu vou usar o log confirm, tá bom? E aí, ó, eu vou executar então esse mapa, né? Vou fazer o seguinte: vamos executar tudo. Run all. E aí, ó, vamos ver o que vai dar. Vamos lá. E agora, processando os dados, processando os dados, processando, desenhando, né? Olha como ficou o nosso mapão, cara. Olha que top, velho. Vou aqui, ó, mapão, ó. Olha agora que diferença. Será que dá para ver a diferença, né? Entre os estados, certo? E, e olha, e assim, veja bem. É, existe uma questão que eu, agora eu consigo ver claramente que alguns estados têm mais problemas do que outros. Por exemplo, o Amazonas tem mais problemas que Goiás, né? Isso é um fato, não é? Ceará hoje hoje passou no jornal que Fortaleza é a cidade que está com maior índice por metro por 100, 100 é, habitantes por metro quadrado quilômetro quadrado é, do país né 43 se não me engano o índice é uma grande é um grande problema então veja o quanto que o mapa melhorou a compreensão quando eu uso valores logaritmos, tá bom e veja que é o seguinte ó aqui eu não posso mais usar esse aqui ó porque casos de covid no Brasil esse mapa tá errado. Então, eu tenho que alterar aqui o nome do mapa. Tem que ser... Você tem que dizer, né? É o log de casos, certo? Porque não é mais o quantidade de casos. É o log de casos. Que a pessoa que vai olhar vai entender isso aí. Então, eu vou mandar executar tudo de novo. Mais uma vez. Deixa ele terminar de processar aqui. E aí eu volto nesse mapão, que eu acho que o mapão aqui tá legal, né, cara? Tá muito bonito esse mapa, né? Veja, ó. Agora eu tenho aqui o log de casos, né? Ele está processando, eu estou sabendo por causa do barulhinho, quando ele parar de processar, aí a gente vai ver aqui. Oh, beleza, agora terminou. Executando aqui então, veja bem ó, eu tenho agora o um mapa com o log de casos, tá? Com o log de casos, para poder a gente trabalhar com isso aí, cadê? Salvou, né? Agora sim, agora ele está vindo, ó. Agora sim, ó, log de casos e convido Brasil, beleza? Ok, ficou bonito, né? O que vocês acharam? Gostaram? Top né? Simples, não é complicado, não tem muita dificuldade e tal. Ainda não, não tem como eu colocar aqui os, os valores, mas aqui é mais para visualização, né? Você está vendo muito bem o que está acontecendo. Vou fazer mais uma coisa legal com aqui. Ó, vou fazer o seguinte, galera. Vou fazer isso aqui, ó. Eu vou copiar tudo isso aqui. Vou copiar, tá? Vou criar então aqui. Desligar esse mapa aqui, ó. Eu não vou plotar mais o mapa, tá? Vou já olhar direto lá. Vou colar aqui. E <coughs> vou alterar aqui, ó. Veja, eu tô criando, copiei, colei, vou colocar um novo, né? Ao invés de colocar casos aqui, agora eu vou colocar mortes. Mortes. E ao invés de usar o log confirmed aqui, vou usar o log deaths, tá bom? Aqui o, o future day ainda é a mesma coisa, o red é a mesma coisa, só que eu vou trocar aqui as cores. Aqui vai ser log de mortes de Covid no Brasil. A cor eu vou trocar aqui para outra cor qualquer. Vamos colocar aqui essa cor é legal, ó. É, acho que é yellow, orange, red. Aqui em Fill Color eu vou alterar para essa paleta de cor, beleza? E no lugar de. Aqui em Show, ao invés de eu mostrar, eu vou colocar a False. O Que eu estou fazendo aqui? Veja, inicialmente eu desenhei um mapa base, não foi? E aí, em cima desse mapa base, uma camada, eu desenhei a, a camada dos casos confirmados, beleza? O que eu estou fazendo agora é que, em cima dessa, dessa de casos confirmados, eu vou desenhar a camada de mortos, certo? Só que, é o seguinte, às vezes eu quero, eu estou colocando falso, né? Eu tenho que deixar um controle para eu dizer que eu quero ver os mortos, eu quero ver os confirmados, entendeu? Isso é bem legal. Então o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou ativar então aqui um controle de mapas, que é esse folium, ó, esse folium layer control, e eu vou adicionar o mapa, certo? Bem tranquilo. Então agora eu vou executar tudo, vou executar tudo, vai salvar, não né? Não estou mais mostrando no meu, <laughs> poderia mostrar no meu notebook, mas eu não estou mostrando mais. Só para a gente ganhar tempo mesmo, né? Veja bem. Agora que eu vou lá. O resultado tem que aparecer lá, né? Vamos ver se apareceu já. Terminou já? Acho que sim. Vamos lá? Ó. Isso. Agora aqui, ó. Veja que aparece nesse cantinho aqui, ó. Um controle, ó, E eu posso tirar o caso, tá vendo? Aí fica só o, o, a camada base, que é esse Open Stream Map. Ou eu posso deixar o casos, desligo o caso e ligo mortes. Olha que legal. Então eu posso, por exemplo, eu posso colocar uma outra cor qualquer, ao invés de usar aquele, aquela cor de amarelo para ficar tão confuso. Eu posso usar uma coisa mais ou menos assim, esse GN, Eu não sei que diabos não. <laughs> Vamos executar. É uma outra paleta de cores, tá bom? Isso vai ser bem legal porque dá para diferenciar bem. que você tem que ver é que quanto mais intenso, mais tem mortes. Quanto menos intenso, menos morte, né? Mas perceba que eu estou, toda vez que eu executo uma linha, eu estou adicionando uma camada em cima do desenho, tá? Que é bem como o Corel trabalha, como o Illustrator também trabalha, né? Agora, se eu executar aqui, ó, sempre precisar lá, me salvou bem mais rápido, né? Olha a camada aqui agora, ó, logo de mortes no Brasil, olha lá, ó. É essa verdinha aqui. Então, se eu desligar essa e ligar essa, ó, ó, que legal. Então, bem diferente, né? Então, quanto mais claro, menos mortes. Quanto mais escuro para verde escuro, mais mortes, beleza? e aí você tem aí dois dois, dois dois layers né de mapas você pode combinar quantos layers você quiser beleza claro você vai ter que ter um limite aí né para mostrar essa quantidade de layers mas eu acho que é bem legal ah, tem um lance aqui que se você você vê a opacidade né, se você ligar aqui por exemplo ó, se você ligar mortes mortes você vê que foi colocado por último então se eu ligar casa e mortes o o, o está em cima do casa mas ele fica um pouquinho mais escuro, porque como o caso está embaixo, né, e o morte está opacidade, está 0.8, ele ainda pega um pouquinho o tom do layer de baixo. Ó. Entendeu? Olha aí. Ó. Olha que legal. Mas aí quando você for mostrar um ou outro, você tem que desligar o anterior e mostrar o que você quer realmente ver, beleza? Então é isso, pessoal. Eu acho que aqui é bem simples mesmo, né? não tem muita complicação. Você consegue gerar um mapa epidemiológico e você pode mostrar aí é, para sua empresa ou para o trabalho que você está fazendo, é né, um mapa onde você pode gerar aí com Python e já mostrar isso direto no browser, né? E aí você pode colocar numa tela grandona lá e deixar na empresa lá a coisa acontecendo. Isso pode ser aqui, você pode colocar marcas, você pode colocar uma série de coisas, né? Aqui e é, é bem legal porque você você é, pode colocar várias camadas depois você pode colocar outros, outros detalhes ali em cima da do seu mapinha beleza muito bem é, eu espero que você tenha gostado desse vídeo né desse, dessa desse desse dessa live né é, o pessoal está falando que está sensacional mas eu quero deixar aqui para vocês a nossa próxima live eu estou pensando em fazer a próxima live domingo pela manhã às 10 e meia eu não sei se vocês gostam desse horário né é, mas para mim seria um horário melhor, digamos assim. Domingo de manhã às 10h30, certo? E eu quero mostrar para vocês o que eu vou fazer. Será este mapa aqui, ó. Esse mapa aqui, ó. Isso é um mapa de calor. Lembra que o I.O., o, o Brasil I.O. também traz as cidades, né? Então, por exemplo, eu posso trazer aqui a cidade de São Paulo, ó. Cidade de São Paulo, né? Aqui, a cidade de São Paulo e esse mapinha de calor dos casos de Covid-19 no Brasil. Eu acho que eu tenho outro mapinha. Aqui. Ah, esse aqui é mais legal. Ó, porque esse, esse aqui eu consigo colocar, é, colocar o mouse em cima e dizer qual é a cidade, né? A cidade, o estado, a quantidade de casos, a quantidade de mortes na cidade de São Paulo. Então, para cada cidadezinha, ó, você consegue ver. Né, são todas as cidades que estão aqui, tá, georreferenciadas. Né, com dados do IBGE tá? e a gente usou esses dados do, do Brasil I.O. Eu não sei se é para vocês está legal, é, é, domingo de manhã às 10h30 da manhã tá legal para vocês, aí eu vou confirmar isso né, nos grupos do canal Sandeco, no meu Instagram. tá Então é isso que a gente iria ver usando os dados das cidades, porque hoje a gente usou os dados dos estados né? e aí a gente usaria os dados das cidades. Para mostrar aqui, ó. Aí, ó. Mostrar como está o mapa de calor dos casos de COVID-19 no Brasil, né? Você vê aqui nas cidades aqui, ó, tá vendo, ó? Natal, Fortaleza, João Pessoa, né, Recife que está próximo de João Pessoa, Fortaleza. Vamos ver aqui Manaus, Manaus aqui, né? Beleza, um pouco menos, né? Beleza? É isso. Domingo então eu vou confirmar, tá bom? Pra vocês. Ah... <laughs> então beleza. Então vou uma... despedir de vocês que estão aqui. Dá um, um oizinho aí no... no chat. Vou ler aqui as mensagens. Algumas coisinhas aqui. Ah, ah, show. Ah... Já respondi essa do true perguntas faltou o s no feature não ou oh, top dá para deixar mais leve o mapa sim você vai alterando lá os pontos né certo a grossura do, do, do da, da linha e tudo mais certo sandeco essa foi a melhor explicação da escala logarítmica sem complicar show é a ideia do canal é sempre sem complicar descomplicar né margem de comparação ficou bem melhor exatamente com certeza né? que a gente tinha outra Outra outro dado com esse que a gente trabalhou, né? Assim ficou bem melhor, né? Bem melhor mesmo, né? Ah, que maravilha! Logo é vida. Não tem jeito de utilizar um operador ternário. Cara, é assim. Posso, mas aí o que acontece? É, eu simplifiquei o máximo possível. Beleza? Eu gosto de simplicidade. Eu já fui um cara que compliquei demais o meu código de programação. E como eu sou um cara que eu procuro descomplicar, né? É, minha filosofia. Aprendi isso com o Google, certo? Vou falar a verdade. É, eu prefiro a coisa mais direta do que usar um operador ternário. Com certeza eu poderia usar, mas nesse caso eu quis ser mais direto para que qualquer pessoa possa entender essa informação, beleza? O Leandro falou aqui que Bupu é Blue Purple. Acho que é sensacional, muito bacana mesmo. A aplicação é quase infinita se tiver dados como roubos, preços, compras, vendas. Cara, é, é exatamente, uma <laughs> <Nada> de coisa. <laughs> uh, muito legal. Consigo colocar um label em cima de cada estado com a quantidade de mortes? Com certeza consegue, certo? Com certeza. Sandeco, quando vai dar cursos online, A, Z, Machine Learning, Deep Learning? Cara, eu já dou, né? Meu canal já é A, Z, Deep Learning, tem muita coisa lá, beleza? Duas palavras, parabéns. <laughs> Desde o conceito básico, Machine Learning, Deep Learning, cara, tem tudo lá no canal, beleza? Tem tudo mesmo, assim, desde o conceito básico, pode ir lá que tá tudo lá. Matias César falou, já foi respondido, obrigado, eu não sei nem qual foi a pergunta. Mapa de calor, tudo bom, precisa aprender, beleza? Próximo A. Lincoln Martins, numa palavra do <laughs> Ô bicho doido. Aqui, ó. Domingo show, pra mim domingo tá bom, 10h30 tá top, pra mim também. Domingo de Páscoa, é, tem isso também, né? Mas é isso. Muito bom, Sandeca, excelente. Boa noite, estamos em Teresina no Piauí. 10 e meia, domingo, sem problema. Domingo é dia de Franco, Piqui, Variroba. Eita, danada, coisa boa. Muito boa live, obrigado. Talvez teria de reduzir o número de vértices do mapa dos estados, que afetaria a perfeição dos contornos. Cara, é, talvez, mas isso aí vem do que o pessoal já desenhou, né? Pô, não vou desenhar de novo, aí fica complicado. Eu nem sei o que é para alternar, tá vendo outras coisas? Por isso que eu falo. Ah, tem como gerar mapas estático, é, mapa estáticos? Igual as ferramentas do QGIS? Acredito que sim. Sodeca, obrigado. Estou aprendendo muito com você. Júnior do Paraná. Valeu, Júnior. Show de bola, hein? Comer um peixe assistindo a live. Show de bola. Muito obrigado. Foi o Elton Vaz e o Joab Costa. Joab Santana meu xará. Muito bem. Uma hora de live. Galera, muito obrigado por você estar comigo aqui, estar conosco. Um grande abraço. Sandeco, tive um problema na importação do JSON. Diz que o diretório não foi encontrado. Você tem que estar com o um arquivo no mesmo lugar da sua, do, seu, do seu notebook, beleza? Então está o notebook no mesmo lugar. Veja aqui, ó. Notebook meu. Aqui ó. Meu notebook está aqui, não é? Acabei. Aqui, notebook. o notebook está aqui, né? E o arquivo está aqui, no mesmo diretório, beleza? É isso. Então é isso, tá? Então tem que estar no mesmo diretório aí para se dar certo, tá? Então, beleza, galera. Muito obrigado. Eu espero que vocês tenham gostado dessa live. Um grande abraço para você e até a próxima.